Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu me chamo Eliane Prado, criadora aqui do canal Eli Crochê Artesanato, e hoje vou apresentar para vocês mais um barradinho em crochê. O modelinho será este. Ele é bem fácil de ser executado. Fica uma gracinha para colocar aí no pano de prato. Este meu trabalho, ele ficou com 16 motivos, tá? Eu conto essas carreiras aqui, ó, como motivos, tá? Ó, então, eu fiquei com um total de 16 carreiras aqui. Carreiras não, motivos. E o total de carreiras eu fiquei com 7. Fiquei com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, tá? E o múltiplo de caseado para fazer este bico, né? Este barrado para as extremidades ficarem iguais, ele é múltiplo de 5 mais 3. Então, quando vocês começarem a fazer o caseado, vocês já vão contando. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Então, vocês vão contando de 5 em 5, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, e assim por diante. E aqui no finalzinho, eu tenho que ter 3 caseados sobrando para as extremidades ficarem iguais, tá? Para não ficar um lado diferente do outro aqui, no caso, né? E, pessoal, o material que eu utilizo, a agulha 1,25 milímetros, uma tesourinha para cortar os fios e a minha linha é uma linha vermelha de Tex 151, 100% algodão, mas no box de informações aqui abaixo do vídeo, vou deixar ali tudo escrito, anotado, o material que eu utilizo, tá? Marca, cor, tudo isso para vocês, tá? Então, pessoal, hoje será este o barrado que nós vamos aprender, tá? Eu achei ele muito lindinho, ele ficou muito delicadinho e posso classificá-lo como um barrado econômico. Aí, no máximo, em 2 horas, mais ou menos, você consegue executar, tá? Ele é bem facinho de ser feito. Então, pessoal, eu vou organizar a mesa aqui e daqui a pouco eu volto para a gente iniciar este lindo barrado em crochê. Ah, e não se esquecendo, né, que você pode aí fazer a sua inscrição no canal Eli Crochê Artesanato. É grátis, tá? Não paga nada. E assim que fizer a inscrição, ative o sininho para você receber a notificação de vídeo aí quando eu postar no YouTube. E deixa lá o seu like também, compartilhe os vídeos para outras pessoas também aprender este barrado e outros que eu tenho aí no canal de crochê, certo? Então, pessoal, vamos lá Iniciando o então. nosso trabalho, vamos fazer aqui 3 correntinhas, que faz a vez de um ponto alto, e vamos colocar aqui no mesmo espaço mais 3 pontos altos. Fiquei com um total de 4. Faço aqui 4 correntes e faço um picô. Pulo este ponto de base e venho para o próximo. Coloco aqui dentro também 4 pontos altos. Fiquei assim com o meu trabalho. Faço 2 correntinhas, pulo 2 caseados de base, venho aqui para o próximo e faço 4 pontos altos, tudo dentro do caseado, tá, pessoal? Não precisa pegar na base do caseado. Faço 4 correntes. Pulo
pulo este caseado de base e venho aqui para o próximo. Faço os quatro pontos alto dentro do meu caseado. Assim, pessoal, que nossa primeira carreira está ficando. Duas correntinhas de separação, pulo dois caseados de base e faço aqui quatro pontos alto. Opa, aqui escapou. Aqui eu faço quatro pontos alto aqui dentro deste caseado. Depois eu faço quatro correntes, um picô, pulo este base e venho aqui para o próximo. Então, a gente vai fazer este processo até no final do nosso pano de prato. Assim. Daqui a pouco eu já volto, façam de vocês. Aqui eu terminei a primeira carreira com os quatro pontos alto, faço três correntinhas, viro meu trabalho e aqui no próximo ponto de base eu faço um ponto alto. Agora eu vou fazer cinco correntinhas, um, dois, três, quatro, cinco, laço meu fio. Aqui, ó, eu conto um, dois, no terceiro ponto alto, eu faço outro ponto alto, né? Que é o meu ponto de base. E aqui eu completo com mais um ponto alto e mais dois pontos alto aqui nesta alcinha. Faço quatro correntes e fecho aqui um picô. Aí, eu aqui dentro eu faço dois pontos alto. E aqui, ó, na base eu faço um ponto alto para cada ponto de base. Fiquei assim com o meu trabalho. Vou repetir aqui cinco correntinhas, três, quatro, cinco. E aqui eu vou fazer a mesma coisa, ó. Vou pegar aqui no terceiro ponto de base. E vou fazer mais três pontos altos, né? Sendo aqui dois na base e dois na alcinha. Faço quatro correntes, fecho aqui meu picô e aqui eu repito os quatro pontos altos, igual nós fizemos lá no comecinho. Ok, pessoal? Então, vocês vão fazer por toda a carreira desta maneira que eu acabei de explicar. Lá no finalzinho, eu tenho que fazer os dois últimos pontos alto, ok? Então, façam de vocês, que daqui a pouquinho eu volto. Bom, pessoal, aqui eu finalizei a segunda carreira, né, com os dois pontos alto. Fiz aqui três correntinhas, depois eu virei o pano. E aqui eu vou fazer mais um ponto alto aqui nesta base, assim. E aqui dentro da alcinha de correntinhas, eu vou fazer mais dois pontos alto. Fiquei com um total de quatro pontos alto. Vou fazer quatro correntinhas, um picô. E aqui dentro, mais quatro pontos alto. Faço cinco correntes. E venho direto aqui para esta outra alcinha e repito, quatro pontos alto. Quatro correntes, fecho aqui na base com picô e faço mais quatro pontos alto. Então, a minha terceira carreira será esta repetição de cinco correntinhas laçada e aqui eu vou fazer um leque de quatro pontos alto, quatro correntes para a gente fechar o picô aqui na base e mais quatro pontos alto. Certo, pessoal? Então, nosso trabalho está ficando assim.
Lá no finalzinho também, vocês vão fazer, né, os quatro pontos alto, quatro correntinha, fecha picô. Na alcinha, vocês vão fazer apenas dois pontos alto, e lá nos dois pontos de base, você vai fazer os quatro pontos alto, ok? Então, façam de vocês, que daqui a pouquinho eu volto. Aí, o nosso trabalho está ficando assim. Bom, pessoal, aqui eu terminei a terceira carreira, como eu expliquei para vocês, fiz dois pontos alto aqui na alça de corrente e dois pontos alto aqui, um para cada ponto de base aqui no meu cantinho. Fiz três correntinhas, vou virar o pano. E aqui eu vou repetir a quarta carreira, eu vou repetir aqui igual a segunda carreira. Vou fazer aqui mais um ponto alto, vou fazer cinco correntes, três, quatro, cinco, e vou pegar aqui, ó, na terceiro, o terceiro ponto de base, vou fazer um ponto alto, mais um ponto alto aqui no último ponto de base, e dois pontos alto aqui na alcinha. Ok? Então, aqui a gente tá fazendo a repetição da segunda carreira, e aqui eu fiz quatro correntes e fechei o picô. E aqui também, ó, eu vou fazer dois pontos alto, e aqui na base eu também vou fazer dois pontos alto. Então, aqui se ele separou um pouquinho, mas vai ficar assim mesmo, ó. Então, aqui, nós vamos ficar desse jeito aqui, a nossa quarta carreira. Aqui, eu continuo fazendo cinco correntes, três, quatro, cinco. Aqui, no meu terceiro ponto de base, eu repito, faço a mesma coisa, né, os pontos altos, dão um total de quatro. Aqui, eu faço as quatro correntinhas e fecho o picô aqui na base com ponto baixo. E aqui eu ponho dois pontos alto e dois aqui, ó, um para cada ponto de base. Ok, pessoal? Então, vocês vão fazendo a quarta carreira dessa maneira que eu acabei de explicar, ok? E daqui a pouquinho a gente volta. Lá no finalzinho, a mesma coisa, cinco correntinhas, e nos dois últimos pontos de base, você coloca um ponto alto para cada um deles, ok? Vamos continuar, então, o nosso trabalho aqui na quinta carreira. Eu já fiz a vira com as três correntinhas. Agora, eu vou fazer aqui mais um ponto alto na base. Fiquei com meu cantinho assim, ó. Vou fazer uma correntinha. E nesta alcinha aqui, ó, eu vou colocar um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto e uma corrente. Então, eu fiquei aqui, ó, com um, dois, três, quatro, cinco pontos altos separados, todos de uma correntinha. Agora, eu vou fazer aqui duas correntes, tem esse picô aqui, eu vou fazer um ponto baixo aqui dentro, duas correntes, e aqui eu volto a repetir, né, os cinco pontos baixo, alto, perdão, cinco pontos alto, separados de uma correntinha. Aqui eu já fiz um, dois, três, quatro, cinco, ficou assim meu trabalho. Agora, eu faço duas correntes e dentro deste picô eu faço um ponto baixo, duas correntes. Aqui eu vou colocar novamente cinco pontos altos separado de uma correntinha.
Assim. Então, pessoal, vão fazendo de vocês desta maneira que daqui a pouco eu volto. Vamos começar então a sexta carreira. Aqui eu fiz 4 correntinhas, virei meu pano. Agora aqui a gente vai dar uma laçadinha. Aí nós vamos vir aqui, ó, neste espacinho. Nós não vamos fazer aqui mais aqueles 2 pontos alto aqui junto, né, que ficava um do ladinho do outro. Agora que nós vamos sempre fazer uma correntinha e o ponto alto. Correntinha e o ponto alto. Uma correntinha e o ponto alto. Ok, pessoal? Então, aqui no início fizemos 4 correntinhas. Já viemos aqui, ó, para o segundo espacinho e fizemos um ponto alto. Uma corrente, ponto alto, uma corrente, ponto alto, uma corrente, um ponto alto. E aqui a gente continua fazendo aqui, ó. Uma corrente, ponto alto, uma corrente. E aqui do lado de fora também, ó, nós vamos colocar um ponto alto. Uma correntinha. Aí do lado de cá, ó, também nós vamos fazer um ponto alto, uma corrente, e aqui a gente vai completar sempre um ponto alto e uma corrente, cada espacinho deste aqui do motivo de baixo, ó. Chegou, terminou aqui, né, os 5 pontos de base, eu venho e faço mais um aqui do lado de fora. Uma corrente, aí eu pulo aqui esse ponto baixo e já venho pra cá, ó. Também, ó, repito, ponto alto, correntinha, ponto alto, correntinha, ponto alto, correntinha, correntinha e aqui o ponto alto. Deixa eu virar meu pano melhor aqui. Então, pessoal, por toda a carreira, nós vamos fazer este processo, tá? Eu não sei se vocês estão conseguindo visualizar. Então, todas as carreiras, nós vamos fazer ponto alto e correntinha, ó. Aqui eu terminei o motivo, aí aqui eu já faço uma correntinha, pulo aqui, ó, esse ponto de base e já venho direto pra cá, ó, e faço um ponto alto, uma corrente, e aqui eu começo a preencher todos os espacinhos aqui, ó, com uma correntinha e um ponto alto, ó, uma corrente, um ponto alto, uma corrente. Aqui eu terminei o motivo, eu faço um aqui do lado de fora, ó. Faço uma correntinha e já venho pra cá, ó. Faço um ponto alto, uma corrente, e aqui eu começo a preencher de novo, ó. Entre aqueles 5 pontos alto, né, de base aqui, ó. Tudo aqui, eu faço uma corrente e um ponto alto. Uma corrente, venho direto pra cá e faço, ó. Certo? Então, vão fazendo de vocês, dessa maneira, por toda a carreira aqui, que daqui a pouquinho eu volto. Aqui eu terminei a minha carreira, fiquei aqui, ó, com um pontinho aqui fora, daí completei aqui, né, os pontos aqui de base, fiz um aqui fora, uma correntinha e um ponto alto aqui, bem no último ponto de base aqui. Aqui eu fiz 3 correntinhas, agora eu vou virar o pano e vou fazer aqui, ó, eu marco aqui, ó, 1, 2, 3, 4. Aí, nessas 4 que eu fiz, eu volto aqui na última e faço um picô, tá? Que aqui ficaram as 3 correntinhas como um ponto de base. Aqui eu vou fazer um ponto alto. Vou fazer aqui, ó, 4 correntinhas. E vou fechar aqui um picô. Assim, ó, que ficou o meu cantinho, ó.
Aqui eu repito. Quatro correntes, venho aqui na base e fecho meu picô. E faço aqui um ponto alto. Então, meu trabalho está ficando assim. E aqui eu vou completando, fazendo aqui o meu picô de quatro correntes. E aqui, cada espacinho desse, eu faço um ponto alto. Quatro correntes, venho aqui na base, faço, né, uma laçadinha aqui para fazer o ponto alto. Assim, ó. Depois que eu fiz aqui, né, meus cinco picôs, eu laço o meu fio. Aí, eu pulo este quadradinho, né, que se formou, e venho aqui para o próximo. Assim, ó. E aqui, eu faço quatro correntes e vou fechar o meu picô. Aí, eu vou começar a repetir o que acabamos de fazer lá no primeiro motivo. Aí, aqui, a gente só vai fazer ponto alto, quatro correntes e vai fechar o picô. Ó, quatro correntinhas. E aí, aqui, a gente faz um ponto alto, ó. Laço aqui meu fio e já venho para o próximo. Então, pessoal, se vocês observarem, né, no primeiro motivo eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco picôs. E nos demais aqui, ó, nós vamos ficar somente com quatro, tá? Aí, quando eu chegar lá no final, eu vou fazer com vocês, para poder a gente também ficar com cinco picôs, tá? Aqui eu vou fazer mais um pouquinho. Aqui vão ser quatro correntes, fecho o picô e eu venho aqui e faço um ponto alto. E aqui eu vou trabalhando, né, os picôs e o ponto alto. Prestando atenção que quando acabar o motivo aqui, né, eu já venho direto para o outro, porque eu pulo este quadradinho. É só você observar aqui, ó, aonde tem o ponto baixo de base aqui, ó, vai ser a minha referência para eu passar direto para o outro quadradinho, tá? Essa aqui vai ser a referência. E aqui também eu fico com apenas quatro picôs. Aí, aqui eu vou fazer quatro correntes. Fecho o picô e faço ponto alto. Uma dica, pessoal, para vocês aí, se você estiver fazendo, né, este biquinho aqui, esse barrado, e sentir que ele tá se esticando muito, depois do picô aqui, você também pode pôr uma correntinha e fazer o ponto alto, tá? Não tem problema nenhum. É apenas uma maneira, assim, de você tá, assim, dosando, né, equilibrando aí o seu barrado, para não precisar desmanchar, porque às vezes você está executando a última carreira e tá vendo que tá ficando muito esticado, aí você coloca uma correntinha. Agora, se estiver ficando muito franzido, né, em algum momento que você estiver fazendo um barradinho, aí você não vai colocar correntinha, né? Você vai diminuir as suas correntinhas, tá? São apenas sugestões aí, dicas, para assim não precisar estar desmanchando o trabalho por causa de um detalhe. Aí aqui eu continuo. Não, aqui eu não faço mais picôs, porque igual eu falei, ó, já cheguei aqui na minha referência do ponto baixo. Então, eu venho
direto aqui para o outro ponto à frente. Faço, né? Já fiz o ponto alto, faço o picô e aqui eu continuo fazendo a última carreira aqui do nosso barrado. Ok, pessoal? Então, façam de vocês que eu volto aqui no finalzinho para a gente fazer com os 5 picôs, tá? Bom, pessoal, finalizando aqui a última carreira, aqui, né, na referência do ponto baixo, eu já fiz aqui no próximo espacinho um ponto alto, um picô de 4 correntes, um ponto alto. Aqui é o finalzinho, eu já tô aqui no meu primeiro picô. Vou fazer o segundo picô. Aqui eu vou colocar um ponto alto. Vou fazer aqui o terceiro picô. Vou fazer aqui o meu quarto picô, fechando aqui na base. Então, aqui eu já fiquei com 1, 2, 3, 4 picôs. E aqui eu vou fazer o último, né, para dar o quinto picô, para ficar igual lá o início. E aqui eu vou pegar aqui, ó, na última, no último ponto de base aqui, e vou fazer um ponto alto. Assim, aqui eu faço uma correntinha e já posso cortar o meu fio, porque aqui a gente já terminou o nosso barradinho. Então, aqui eu fiquei com 1, 2, 3, 4, 5, igual aqui no começo, né, que nós também ficamos com 5. E o restante aqui, todos ficaram com 4 picôs em cada motivo, ok? Então, pessoal, aqui nós já finalizamos, né, o nosso barradinho em crochê. Eu vou só colocar uma plaquinha preta aqui para vocês poderem visualizar melhor aqui como é que ficou o trabalho, porque eu acho que fica melhor para vocês visualizarem. Deixa eu diminuir um pouquinho. Assim. Pessoal, esse barrado, ele é rapidinho de ser feito, viu? Posso classificar como econômico e ele fica muito lindinho, bem rapidinho de fazer. Certo? Bom, pessoal, espero muito que vocês tenham gostado da aula de hoje, tá? Foi feito com muito carinho. E se você já gostou, deixe seu like, seu joinha, se inscreva no canal, compartilhe os vídeos. E na hora da inscrição, ativem o sininho, senão vocês não vão receber a notificação de vídeos quando eu postar no YouTube, ok? Então, pessoal, fiquem com Deus e até a próxima videoaula. Tchau!